agora Telescópio. Apoio Cultural, Plano Familiar Camargo, tradição, seriedade e respeito. Muito boa tarde, hoje quinta-feira, dia 4 de julho, começa agora mais um programa Telescópio. 17 graus é a temperatura hoje e o tempo chuvoso aqui na cidade. E segundo a previsão, vem frio por aí, você está vendo imagens da rua Pedro Marques aqui de Itapetininga. E o programa Telescópio de hoje recebe a presença dos integrantes da Comissão de Esportes da OAB de Itapetininga. Vamos conversar com eles para saber mais sobre essa comissão e ainda hoje, na segunda parte do programa, recebemos a presença de dois empresários no ramo imobiliário aqui da nossa cidade. Vai ser muito interessante para conversarmos sobre esse crescimento, né, de várias e vários empreendimentos que têm acontecido aqui na nossa cidade. E também a equipe da TVI fez uma matéria muito interessante sobre um sebo aqui de Itapetininga. Não perca o Telescópio de hoje. Você de casa sabe que o Telescópio tem como apoiador o Plano Familiar Camargo, que é tradição, seriedade e respeito. E você queira participar deste bate-papo, basta nos deixar a sua mensagem pelo facebook.com/TVItapê ou nos ligando pelo telefone que é 15-3527-8199, ou também participando das nossas redes sociais, através do Instagram, também através do aplicativo, ou seja, esse programa é meu e é seu, falando a respeito de Itapetininga. Eu sou o Guto Nunes e o Telescópio está no ar. Muito bem, o Telescópio começando com tudo hoje, mas antes nós gostaríamos de dizer algo para vocês que foi um destaque nas redes sociais agora o desaparecimento de duas meninas de 13 anos do bairro Taboãozinho aqui de Itapetininga. E elas foram localizadas pela Guarda Civil Municipal na manhã desta quinta-feira, estas duas adolescentes então, que estavam desaparecidas desde o dia 29 de junho. As menores foram encontradas após uma denúncia pelo telefone 199 de invasão no prédio da antiga faculdade da Vila Bart. Em vistoria ao local, a equipe da Guarda Civil Municipal, formadas pelos Guardas Civis Municipais Souza, Bruna e Prestes, acompanhados pela Secretária de Segurança Pública, Catarina Nanini, constatou que tratava-se das menores, ambas de 13 anos. E para falar mais a respeito disso, gostaria de perguntar aqui, nós recebemos aqui a comandante Catarina e o pessoal aqui da guarnição da Guarda Civil Municipal de Itapetininga. E eu gostaria já de trazer para vocês, então, mais notícias, aprofundar ainda mais esse caso. Secretária, o que aconteceu? Eram mesmo essas meninas que estavam desaparecidas? Qual foi o quadro encontrado lá dentro? Guto, muito boa tarde aos nossos entrevistados, a todos que nos acompanham pela TVI. Perfeitamente, a Guarda Municipal está sempre muito atenta às ocorrências aqui do município de Itapetininga. E na manhã de hoje, por volta das 9h30, a nossa GCM Adriana, que é a operadora do rádio da Guarda Municipal, ela recebeu via telefone 199 um telefonema de um munícipe comunicando que pelas ruínas do prédio lá onde era a faculdade, né, na Vila Bart, haviam duas jovens pelo local. Diante disso, foi despachado a viatura com os GCs e Brunas, que estão aqui ao meu lado, e, né, fiscalizando o local, fazendo a vistoria, a incursão pelo local, localizaram as duas menores. Como já era de conhecimento nosso e da sociedade, né, as imagens, as fotos, e em conversa com elas, foram identificadas como as jovens Andressa e Ana Carolina, que haviam desaparecido na data de 29 de junho. Diante dos fatos, nós também nos deslocamos ao local, eu e o Souza, para apoio. Em conversa com as jovens, nós identificamos que elas estavam em perfeitas condições de saúde, porém estavam sem alimentação, estavam numa situação de rua mesmo, num local inapropriado. E diante dos fatos, nós as conduzimos na delegacia de polícia, juntamente com a presença do conselho tutelar, porque havia sido lavrado na data de 30 de junho o boletim de ocorrência pelos familiares de desaparecimento. Então, nós apresentamos a autoridade policial, a qual encarregou dos procedimentos jurídicos cabíveis. E, secretária, a respeito assim, do motivo, foi apresentado pelas meninas, foi uma fuga de casa, aconteceu alguma coisa, elas acabaram sendo, vamos dizer, de certa forma, expulsas de casa, existe algum motivo que já foi apurado pela polícia?
Não, exatamente. Nós conversamos com as jovens, elas alegavam apenas a vontade, né, de sair da residência. É um fato que agora, ao longo dos dias, vai ser esclarecido. O Conselho Tutelar também estará acompanhando as jovens, os familiares com orientação, inclusive encaminhamentos, né, a tratamentos a locais especializados. Infelizmente, nos dias de hoje, é uma situação que tem ocorrido muito, não só em Itapetininga, como no Brasil todo, né? É o conflito da idade também. Muito bem, então, meus parabéns aqui a toda a Secretaria de Segurança Pública, também a toda a guarnição presente, também a todo o corpo, né, da Guarda Civil Municipal de Itapetininga, pelo belo trabalho, pela ajuda. O desaparecimento é algo sempre muito triste para a sociedade, para a família, mas esse caso aí, graças a Deus, teve um bom êxito. Então, nossos parabéns, e aquelas pessoas que precisem fazer uma denúncia, aconteceu algo na família, como que faz essa denúncia, secretária? O primeiro procedimento, quando se tratar de uma pessoa após o período de desaparecimento, é sempre lavrar o boletim de ocorrência na delegacia de polícia. Lembrando que a divulgação nas redes sociais é muito importante, e a Guarda Municipal, ela atende pelo telefone de emergência 199 ou 153. E pode confiar que a Guarda Municipal, ela está nos seus patrulhamentos diários, cuidando da nossa gente, cuidando da nossa cidade. E para nós hoje é um dia de muita alegria, de ter localizado essas duas jovens, saber que estão bem, né, e estarão retornando aos seus lares, porque o fato de estarem desaparecidas aí praticamente há uma semana, né, é uma coisa que afligia muito o coração nosso, dos familiares, porque você não sabe ao certo que situação essas jovens estavam, né? Muito bem, muito obrigado, secretária. A toda a guarnição, nossos parabéns aí pelo bom trabalho. E nós voltamos aqui no Telescópio agora, trazendo para vocês ainda mais notícias a respeito da cidade, falando agora a respeito da Comissão de Esporte da OAB de Itapetininga. Nós recebemos aqui o Rodolfo, o Riad também, para falar com a gente a respeito disso. Então, primeiro já gostaria de perguntar para vocês, né? O que que chamou atenção nessa carreira aí do advogado na vida de vocês? Bom, meu nome é Rodolfo, boa tarde a todos. Eu me formei em 2016 pela FKB em Direito, então estou atuando há um pouco mais de 2 anos como advogado, e a princípio eu buscava uma profissão que pudesse me colocar em contato direto com o público, com a população, buscando sempre interferir assim, de maneira positiva na vida das pessoas. Minha ideia foi essa. Ajudar a resolver conflitos, isso, de certa forma, né? Resolver, solucionar problemas. Muito bem. Desde então tenho atuado aí, e mais especificamente na área trabalhista, que é o que eu gosto mais. E é isso. Muito bem. E você, Riad, como que surgiu aí essa vocação, vamos dizer assim? Porque precisa ter um pouco, né? Dessa vontade mesmo, total, de trabalhar com os processos e tudo mais, e ajudar as pessoas. Sim, exatamente. Boa tarde. Meu nome é Riad. Bom, eu me formei em 2015 também pela FKB, e eu atuo na área criminalista. Também tinha interesse de ter essa interação com o próximo e poder ajudá-lo de alguma forma, enfim, ter toda essa forma de poder, enfim, mudar, quem sabe, a vida da pessoa. E o direito é, acho que, um dos melhores cursos atualmente, em minha opinião. E estou muito feliz com essa escolha e espero continuar feliz assim. Muito bem. Então, nós vemos aqui que o direito está sendo bem representado, vem uma nova safra aqui de pessoas jovens que se interessam por isso, ou seja, que fazem esse caminho hoje para poder ajudar a população, se especializar, né, o entendimento, porque hoje as normas jurídicas são muito grandes, tem muitas leis e tudo mais, né? Então nós precisamos cada vez mais de pessoas especializadas nisso, porque talvez a pessoa que está em casa fique muito perdida nesse meio, né? E para falar a respeito disso, então, existe também dentro da OAB de Itapetininga, e acredito que a OAB do Estado de São Paulo, todo o Brasil, existem as comissões lá, que são órgãos separados, né, que trabalham ali com questões específicas da sociedade, e existe a comissão de esportes dentro da OAB. Para vocês, qual a importância das comissões e da comissão de esportes especialmente? Assim, a Ordem dos Advogados do Brasil, ela tem que não somente pensar nos advogados, mas acredito que pensar também na sociedade, numa maneira geral. Então, essas comissões buscam isso. É um trabalho, algumas comissões, elas são visadas justamente em trabalhos direcionados à sociedade. Posso citar alguns exemplos, como comissão OAB vai à escola, OAB vai à faculdade,
a Jovem Advocacia, a Comissão de Esportes, que trabalham nesse sentido. A Comissão de Esportes, a ideia essencial é a seguinte, é desenvolver e incentivar o esporte na cidade. Então, é isso que a gente busca. Uhum. Pensando, primeiro, em interagir os advogados e pensando no lado da saúde também das pessoas, uhum. que é uma maneira efetiva aí de deixar uma pessoa saudável praticando esportes. Muito bem. E para você, Riad, qual que é a importância assim, das comissões, principalmente essa comissão né, de esportes, assim, que às vezes a gente acha um pouco longe né, da realidade do advogado, mas ele também é um cidadão como qualquer um e tem essa necessidade também do esporte na vida. É interessante né? que o Rodolfo comentou da interação entre os advogados, até porque como a diferença de idade entre os vários advogados de Itapetininga às vezes é muito grande, uhum. então esse esporte acaba juntando todos eles para ter até uma troca de experiência, conhecer como que é de fato uma rotina do advogado, para o advogado mais novo aí que não sabe, precisa de alguma ajuda, algum conselho. Uhum. Então, a própria Comissão de Esporte ajuda nisso também, porque não só incentiva também a ter a saúde ali do advogado, enfim, mas a interação, a dar aquela boa risada, curtir com os colegas. Então, toda essa interação entre os advogados, tanto os mais velhos quanto os mais novos, isso que deixa tudo mais saudável e até aquele companheirismo, aumentar o companheirismo entre uhum. os colegas. Né? Que às vezes os advogados eles se encontram numa situação muito, muito complicada né? na vara, na rotina. Então, uhum. ali serve, as audiências uma, ali, serve como uma forma de descontração ali. Acaba vendo até como um adversário ali, de certa forma, né? Pode-se dizer que sim, às vezes, né? Então, ali isso acaba com uma válvula ali para você poder relaxar e conversar ali com o seu colega tranquilamente. Muito bem. E a respeito assim, do funcionamento então da comissão, né? Elas são vários advogados, como que ela funciona, o que, que ela organiza? Assim, hoje a gente é composto pelo presidente, que sou eu, Rodolfo, aí o Riad, que é membro, a doutora Caroline, que também é membro, e o doutor Gustavo Duarte. A gente está em busca de mais uma advogada para poder nos auxiliar aí, então uhum. fica o convite também para as advogadas que queiram nos ajudar nessa comissão. Uhum. E sempre que a gente vai levantar um projeto, a gente discute entre a comissão para poder chegar num consenso e organizar uhum. esse projeto. A princípio, o projeto de início foi o Campeonato Estadual de Futebol. Essa comissão existe há muito tempo aqui na cidade ou não? A comissão existe há muito tempo, uhum. porém trocou a diretoria agora, uhum. entrou esse ano e fica 3 anos. Ah, então sim. A comissão segue o triênio da presidência também, da diretoria da subseção. Uhum. Então é isso, não tem número fixo, mínimo ou máximo para ter na comissão, mas a nossa hoje conta com 4... 3 advogados, 1 advogada uhum. e a gente busca também a participação de mais uma advogada para nos auxiliar. Aí veio a ideia desse primeiro ação, então, que seria um campeonato, isso, né? O primeiro projeto foi desenvolver a equipe de Itapetininga uhum. para poder participar do campeonato estadual da OAB. Ah, são um campeonato paulista já, André, isso, da OAB. Isso, são 35 equipes do interior. Exclui a Grande São Paulo e São Paulo, que é um campeonato à parte, uhum. mas são 35 equipes no interior de São Paulo, então é um campeonato bem disputado, e esse foi o pontapé inicial da comissão, trabalhar em cima desse campeonato, uhum. que há alguns anos a equipe de Itapetininga da OAB participa, mas ainda não tinha muita... não estava indo muito bem, assim, vamos uhum. dizer. A ideia desse ano conseguia grandes resultados. A ideia desse ano foi realmente entrar para disputar, uhum. mas também tentar chegar longe. Uhum. E é o que a gente tem conseguido. Tem conseguido? Como que está o desempenho de Itapetininga? A gente tem um jogo para disputar uhum. e a gente depende aí de um empate para classificar de fase. Ah, em tese, sim. São quantos OABs por grupo? Assim, Nosso grupo tem 4. São 4? Passam 2? É igual mais passam ou menos duas, o futebol? É. Uhum. Depende normal. Da chave. Tem outros grupos que são mais times, né? Vai de cada região. Uhum. Que nem ano passado eram quantos times na nossa chave? Acho que eram 6. Ah, e joga entre as OABs aqui da região? Seria Itapetininga? Qual mais tem? A primeira fase eles tentam buscar o grupo mais próximo, uhum. Cidades mais próximas, para não ficar tão longe.
Mas esse ano a nossa chave é Tatuí, Sorocaba, Tapetininga e Itapeva. Ah, sim, são as quatro OABs aqui da região, porque a OAB de Tapetininga, ela contempla também as cidades ao entorno aqui, né? Muitas cidades são atendidas pela OAB de Tapetininga, né? E daí, dentro disso, vocês fazem uma peneira, como que é? Quem quiser se inscreve, como que aconteceu o time em si? Assim, tem um técnico lá, que é advogado também, como que funciona? É, a 43ª subseção, ela é composta por algumas cidades da região. Uhum. São Miguel, Guaraí, Sarapuí. Inclusive, tem alguns advogados que são dessas cidades. Acho que um exemplo, o Henrique aí, que vem de São Miguel jogar com a gente. Inclusive, fez o gol que nos deu chance de continuar no campeonato aí. No último minuto, contra a Tatuí. Golaço, né? E vocês estão em segundo lugar? A gente está em segundo. Sorocaba em primeiro, a gente acabou de passar Tatuí e Tatuí em terceiro. Ah, então tá essa briga com o Tatuí para ver quem que passa. A gente era, assim, a terceira força, vamos dizer, do grupo, porque Tatuí e Sorocaba já vem de tempos disputando o campeonato, chegando longe, chegando em semifinal. Então a gente vem num trabalho bem legal, mas tem dado certo. Muito bem, então, legal que o pessoal saber e tudo mais, que tem acontecido, né, esses campeonatos e tudo mais. Tem ido público nesses campeonatos? É aberto para o pessoal quiser assistir? Como que funciona? Bom, é aberto. Os jogos, quando são aqui em casa, eles acontecem no Clube Venâncio Aires. Ah, sim. Nós tentamos fazer os convites através das redes sociais, através do... convidando os amigos ali no boca a boca. E sempre tem um público ali que vai nos prestigiar, apoiar o time, que é muito importante, aliás. Inclusive, nesse último jogo, era um jogo decisivo para a gente. Como o Rodolfo disse, o nosso colega Henrique fez o segundo gol no último lance. Não, olha só. O Rodolfo fez o primeiro gol. Foi um jogo 2-1. Então, assim, a torcida ali apoiando até o final, isso aí nos incentivou e também afetou diretamente, né, pode-se falar assim, no resultado. Né? Muito bem. Queremos, com certeza, mais apoio, mais pessoas ali, mais convidados, pessoas que estejam a fim de conhecer a comissão, enfim, mas apoiar também a Itapetininga, que vá longe. E se tudo der certo, nós passarmos de fase, contra o último jogo agora contra Sorocaba, porém esse jogo será fora de casa, será lá em Sorocaba. Ah, então é uma pedreira pela frente. Empatar com Sorocaba não é tão fácil assim também, né? Se tudo der certo, vamos passar de fase e aí começa o mata-mata com o jogo fora e dentro de casa e aí com certeza vão querer o apoio de todo mundo e cada vez mais pessoas indo nos prestigiar lá. Em relação às perguntas sobre o treinador e peneira, na verdade funciona assim. O time está, o esporte em si, dentro da OAB de Itapetininga, está aberto para todos. O time ele é composto por vários atletas, tem inscrito 30 advogados. Mas é claro que alguns jogam mais, outros menos, aí vai de acordo com o professor, que é o Thiago, mais conhecido como Damião, que é o nosso treinador. Aí ele tem total autonomia lá para compor o time e assim, mas todos os advogados estão convidados aí para participar. É só nos procurar, falar com o Luciano no OAB lá, que ele passa os nossos contatos. Então, a gente precisa do apoio de todo mundo e sempre tem churrasco depois dos jogos. Também vale a pena aí, importante também, por conta disso. Muito bom. E você que está acompanhando com a gente, nós temos um recado para você da MSO Contabilidade, uma empresa aqui de Itapetininga. A MSO tem uma equipe treinada e efetua assessoria e consultoria na área fiscal, recursos humanos, contábil e legalizações. Atua no mercado auxiliando as empresas quanto à sua constituição, administração, consultoria e, quando necessário, no encerramento das mesmas. Possui uma equipe de profissionais gabaritados na área contábil, fiscal, trabalhista, sempre para poder dar a melhor assessoria para a sua empresa. Então você vê imagens de toda a equipe da MSO Contabilidade, dá uma passadinha lá que eles vão resolver o seu problema. E nós temos aqui, através do Facebook, que você pode participar com a gente, algumas mensagens aqui. Então é só entrar em facebook.com/tvitap, que tem aqui a mensagem do Eduardo Bicudo, que ele diz: Dr. Rodolfo Rivelli fazendo grande trabalho à frente da Comissão de Esportes da OAB. Grande abraço ao Dr. Rodolfo e ao Dr. Riad. Então eles estão mandando aqui um abraço para vocês. Acho que essa classificação, se vier para Itapetininga, vai ser muito bom. É a primeira vez que Itapetininga vai classificar? Na realidade, nesses anos recentes, sim. A nova geração. Nova geração, podemos dizer assim. Muito tempo atrás,
time era bem classificado, mas de uns tempos para cá tem diminuído essas classificações e tal. Mas agora, desse tempo recente, sim. Muito legal, muito bom. E falando assim a respeito da questão, né, de idade, né? Assim, a partir do momento que se é advogado, é a partir de uns 20, 23, 24 anos, que a faculdade é um pouquinho longa e tudo mais, né? Mas a partir disso, depois, existe um campeonato pessoal mais velho já, onde assim, para os sêniores e tal? Ou é tudo meio junto mesmo, só existe um campeonato? Existe sim. Existe, falando de futebol em si, existe a Copa Master, que eles chamam, que é para advogado que tenha mais de 40 anos para cima. Mas isso não impede que o advogado com essa idade participe também da Copa Estadual. Se for bom de bola ainda, tá no time lá. O exemplo do nosso time é o Dr. Miguel Mumberg, que ele participa aqui em Itapetininga a gente ainda não tem. É uma ideia para o futuro fazer o time Master, mas ainda a gente não tem. Mas o Miguel ele joga por Sorocaba a Copa Master e por Itapetininga a Copa Estadual. Muito bem. E falando a respeito de outros esportes, né? Às vezes existe o projeto de vocês montar times em outros esportes, já existe. Eu sei que às vezes precisa de mais gente na comissão, tudo para organizar essas questões, tudo, mas já existe já outros campeonatos promovidos pela OAB do Estado de São Paulo que vocês gostariam de participar? Sim. Bom, primeiramente mandar um abraço pro Dr. Eduardo também, que é nosso lateral direito ali. Nos apoia nos jogos também. Nós temos sim outros projetos dentro da comissão. Claro que o campeonato estadual era o nosso projeto mais iminente, até porque tinha o prazo ali para começar e já tinha toda a data, porque é organizado pela CASP. E, porém, nós da comissão temos o projeto de fazer um vôlei feminino das advogadas. Também queremos fazer um atletismo, uma corrida aqui na cidade. Outros projetos também, qual que era outro? Além disso, a gente busca formar uns treinos de futsal feminino. Algumas advogadas estão cobrando e a gente está levantando o número de meninas para poder fazer um treino, pelo menos uma vez por mês, aí, de futsal feminino. A gente busca, esse ano, o diferencial da Comissão de Esportes, interagir as advogadas também, que acredito que alguns anos anteriores teve essa falha aí, mas a gente vem buscando isso. Até por isso, dentro da nossa comissão, a gente está procurando mais mulheres advogadas que, por conhecer mais colegas e possam nos ajudar nisso, nessa comunicação com as outras advogadas, porque, como o Rodolfo disse, antigamente não tinha esse incentivo à prática do esporte feminino dentro da comissão. Então, esse é um dos objetivos, né, da comissão atualmente. Interação. Não, mas com essa atuação da seleção advogados. Brasileira de futebol e tudo Sim, mais, com né? Certeza. A gente ficou muito na mídia, chamou muita atenção para isso. Então é sempre algo muito legal aí de começar aqui na nossa cidade. Outro né? projeto também que a gente tem em mente é fazer um torneio de pôquer ainda esse ano também. Olha só, rapaz. A corrida que a gente está pensando fazer em torno do mês de novembro. Então, mas assim, para esse ano ainda. Para esse ano, é. Então, assim, são projetos. Está no papel, mas se tudo der certo, contar com o apoio da prefeitura também e contar com o apoio da diretoria, que inclusive tem nos ajudado, nos apoiado, dado autonomia para a gente fazer o nosso trabalho. Então, se tudo seguir nos planos, esse ano ainda sai esses esportes. Muito legal. E nós temos algumas imagens aqui, temos alguns vídeos aqui dos jogos e tudo mais. Vou colocar na tela aqui, vocês vão comentando aqui para a gente. Esse aí foi praticamente o último lance do último jogo contra o Tatuí. O empate deixava a gente fora da competição. Esse é o Rodolfo. Esse é o gol de falta do Rodolfo. Você que fez esse gol, Rodolfo? 1-0. Rapaz, esse foi no primeiro tempo. Olha só. Então foi 2-1 o jogo. E se a gente tivesse empatado, a gente estava fora. E esse foi o segundo gol. Não é modo de falar. Foi exatamente o último lance do jogo. O pessoal deve ter ido embora feliz. O pessoal é que cortaram, né? A comemoração ali, fizeram um montinho ali no Henrique. Apelidaram o Venâncio ali de lá, Bomboneira. Muito legal, acho que tem mais um vídeo também. Ah, já foi. Ah, são os dois vídeos dos gols aqui da partida, foi desse, né? Foi desse último jogo só. Ah, né? Muito legal. E assim, perguntando a respeito de como que funciona ali dentro, né? Nós sabemos que o futebol tem muita catimba, tem muita discussão e tudo mais. Nós temos aí alguns jogadores que ficam famosos, né, pelo jeito que argumentam tal com o juiz. E no caso dos advogados ali, essa argumentação usa até termo jurídico na hora ali, o que acontece?
Olha, eu acho que dentro do futebol não existe um termo jurídico, né? É, o negócio acho que o futebol em qualquer lugar vai ser o mesmo futebol, a argumentação vai ser a mesma. O que a gente procura é se controlar, né? Uhum. A gente às vezes até deixa... Já são treinados a ter mais respeito pelos juízes. Com certeza, mas é que na hora do... Tá tudo muito quente o clima ali, mas sempre mantendo o respeito, claro. É, o que acontece em campo fica em campo, acaba o jogo, os dois times ali se encontram... O time da casa, ele é responsável por fazer um churrasco, então, quando a gente vai na casa do adversário, também tem um churrasco são lá pra gente. São bem recebidos, tem aquela convivência depois. Sim, e claro, a arbitragem também é convidada a ficar, às vezes não fica, às vezes fica, mas... É, depende da atuação dela, né? Ela não entende mais ou menos. Mas é sempre mantendo respeito, com certeza. Claro que às vezes tem alguns deslizes, mas acontece, né? É no calor do momento, e depois que acaba, fica tudo entre amigos ali. Mas uma argumentação, assim, jurídica ali... Acredito que não aconteça muito, né? É, não aconteça muito lá na hora, né? E é muito bom, então é muito legal saber que existem essas iniciativas que promovem o esporte, né? O esporte hoje na sociedade ele é tão necessário, ainda mais numa sociedade de tantos conflitos muitas vezes. Vocês como advogados, vocês podem dizer bem a respeito disso, né? Quando chega muitas vezes na mesa de vocês é porque já não resolveu da forma, vamos dizer assim, mais amigável possivelmente, né? Mas que vai precisar aí do auxílio da justiça e tudo mais. E para isso é muito importante, né? Um esporte, né? Um jeito de vocês conviverem, um jeito de vocês conversarem. E para vocês, quando você entrou, quando você pensou em ser advogado, você sabia que existia uma comissão de esporte lá, Rodolfo? Eu sabia que existiam comissões, na realidade eu sabia que a equipe de... Existia a equipe de futebol da 43ª subseção, mas não sabia que existia uma comissão por trás disso. E aí que, no meu segundo ano de advogado, eu comecei a me inteirar mais, e esse ano, que é meu terceiro ano de advogado, eu recebi o convite da doutora Ana Lúcia para presidir a comissão de esportes. E aí que a gente vem querendo fazer um trabalho legal, diferenciado, para poder incentivar mesmo, e nosso projeto principal assim é incentivar o esporte para as advogadas. Essa é a meta da comissão hoje. Essa comissão hoje, né? E você, Riad, já sabia que existia? Como o Rodolfo disse também, quando eu entrei, comecei a cursar o direito e depois que me formei advogado, eu não sabia que tinha uma comissão responsável pelo campeonato, né, de futebol, que na verdade, como a gente disse, era sempre baseado no campeonato. Então, tudo se baseava naquele campeonato da CASP, né? E um dia, simplesmente, como eu jogava bola e algumas pessoas me conheciam, me adicionaram num grupo, né, do WhatsApp. E foi assim que eu conheci. Olha, tem esse grupo aqui, esse é o time, a gente joga bola nas datas tal, vamos lá. Eu falei, vamos, com certeza. E assim foi. A comissão ali, depois que a gente foi ficar sabendo, né? Eu entrei um pouco antes do Rodolfo, que eu me formei um ano antes, e depois o Rodolfo entrou e, assim, participar da comissão foi consequência ali do tempo ali, da nossa vontade pelo futebol, pelo esporte, enfim. Do trabalho desenvolvido. Mas ali, não, né? Que a gente sabia que tinha uma comissão, que a gente queria participar, não. Mas é bom representar aqui da Betininga tudo, representar através do esporte. Acaba que uma coisa vai puxando a outra, né? Você se forma, daí o pessoal sabe que tá precisando que joga bola, já vai te chamar, e aí vai caminhando as coisas. E foi desse jeito com a gente e tem sido bem bacana. Muito legal, e se vocês puderem deixar o convite aqui pro pessoal, né? Eu tenho certeza que existem muitos advogados que ainda não fazem parte, que muitas vezes ouvem falar, mas não, é o time lá e tudo mais, é aberto, pessoal, se quiser deixar esse convite para eles aí. A gente convida todos os advogados para participar do futebol, todas as advogadas que queiram participar também do futsal, que em breve a gente vai colocar em prática, e o vôlei, que é uma ideia a mais longo prazo também, a gente convida as advogadas, a princípio a ideia é um time de advogada, time feminino, mas para o ano que vem também um time masculino de vôlei. Então, se puder passar na OAB, lá em frente à prefeitura, conversar com o Luciano, que ele já passa o contato, o meu contato, contato do pessoal da comissão, e é só nos procurar que a gente está precisando de pessoas para contribuir e participar nessa ideia que tem tudo para dar certo. Tá certo, então. Claro, quem também de fora tiver novas ideias de projetos, de novas modalidades, fique à vontade também para vir conversar com a gente, com o pessoal da OAB. E nosso meio de divulgação das datas dos jogos, nós utilizamos
especificamente as redes sociais, uhum. as nossas próprias redes sociais, uhum. não só minha como a do Rodolfo, né, o Instagram, o Facebook, mas também dos outros componentes da comissão, e também pedimos ajuda também de todos os advogados também que usam as redes sociais, a gente pede para eles divulgarem. Uhum. Então, assim, nós nos baseamos através da divulgação das redes sociais, tá? Uhum. Então, mas quem tiver interesse de comparecer, assistir os jogos, nos procure nas redes sociais ou na própria OAB, uhum. Porque hoje nós não temos as datas de jogos, porque como nós vai ser o último dessa fase agora, né? Uhum. Aí depois abre uma nova fase de mata-mata, né? Aí, não, pode passar aqui pra TV também que a gente divulga pro pessoal, tá bom? Muito obrigado pela presença de vocês, eu sei que é bastante corrida aí o dia a dia e tudo mais, mas muito bom trazer aqui para o pessoal de Itapetininga, para todo mundo que está assistindo com a gente aqui, as melhores informações e também a respeito desse esporte. A Itapetininga está sendo bem representada aqui pela OAB neste campeonato, então, e nós agradecemos muito. E para você que acompanha com a gente, você pode mandar o seu comentário, a sua pergunta, o telescópio continua, mas nós vamos para um breve intervalo, é menos de um minuto, eu espero você. Olá, estou aqui para convidar você para assistir o programa Pratos e Papos com Neta Bueno, um programa delicioso com receitas gostosas. Aguardo você, Fofi. Um beijinho. Olá, povo de Deus. É com alegria que eu estou aqui convidando você para nós estarmos sempre juntos à segunda-feira, às 21 horas e 30 minutos. No programa O Amor Restaura, aqui na TVI. Muito bem, telescópio de volta, trazendo para você os assuntos aqui de Itapetininga. E agora eu gostaria de mostrar aqui a camiseta, não deu tempo de mostrar durante a entrevista, mas aqui a camiseta do time de Itapetininga. Aqui, olha só, aqui tem os patrocinadores que eles pediram para agradecer também, aqui o Posto Benedetti, a Faculdade FKB, também aqui a Fazenda Daisy, que está deixando aqui, que está ajudando muito o time de Itapetininga, também eles colocaram aqui também, ó, o Telmo Peterlinker, que ajudou muito aqui fazendo o logo, e atrás da camiseta tem aqui a Home Pisos e também o Uni Hotel. Essa é a camiseta aqui do time Itapetininga, que está representando muito bem a nossa cidade aqui. Então fica aí para você conhecer também o time da OAB de Itapetininga. E agora, na segunda parte do nosso programa, nós recebemos aqui o Péricles e o Basílio. Isso, muito boa tarde para vocês, Péricles e Basílio. E para falar um pouquinho a respeito do crescimento imobiliário aqui da nossa cidade. Então, qual que é a sua relação aqui com o crescimento imobiliário? Boa tarde a todos, boa tarde a você. É o seguinte, quando você fez a chamada, uhum. você falou dos empresários. Empresário é o meu amigo Basílio. Ah, sim. Certo? Eu faço aprovações de loteamento, lido com água, com esgoto, mas é muito ligado ao setor imobiliário da cidade. Uhum. Sem isso também não existe um loteamento. Ah, né? A parte sim. documental, a parte com a Sabesp. A estrutura mesmo, né? Uhum. A parte com a Sabesp, então é muito necessário. E eu executo esse tipo, aprovo loteamento e também água e esgoto. E o empresário realmente é meu amigo Basílio aqui. Basílio, o que te interessou de fazer um empreendimento imobiliário aqui na nossa cidade? Na verdade, nós estamos na cidade há bastante tempo. Uhum. Eu sou proprietário da Capital. Só um minutinho, senhor Basílio. Acho que é para cima aqui o microfone. Isso. Eu sou proprietário da Capital Imóveis, uhum. mas antes eu quero agradecer o convite seu. Uhum. É sempre um prazer estar aqui explanando e debatendo assuntos de muita relevância uhum. para Itapetininga. E cumprimentar todos os seus telespectadores aí. Partindo da pergunta que você fez, Itapetininga é uma cidade bastante atrativa uhum. em termos de investimento, em termos de localização, em termos do povo daqui. Uhum. E a gente está no mercado já há mais de 20 anos, lutando aqui com o nosso povo aqui. Uhum. E a gente tem percebido um total crescimento uhum. E um total interesse das pessoas em adquirir seus imóveis. E aí gera uma série de circunstâncias que é preciso observar e ter uma atenção voltada para isso. Porque o que está acontecendo hoje, especificamente em Itapetininga? A gente vem observando muitos lançamentos de imóveis, muitas empresas
estão aqui vindo de fora, fazendo seus lançamentos e vendendo. Aí mora um pouquinho de cuidado que as pessoas têm que ter e observar quais são essas empresas, qual a saúde dessas empresas, para que não entrem em investimentos que acabam tendo prejuízo. Né? Uhum. Então, esse é um cuidado. E a gente está aí na cidade esclarecendo as pessoas. Eu sou proprietário, como eu falei para vocês, da Capital Imóveis. A gente está à disposição para atender esse pessoal todo aí. E assim, já conversando a respeito disso, né? Falou a respeito de saber a saúde da empresa. Qual que é o jeito melhor assim, de tomar cuidado nessa hora? Porque é um investimento, vamos dizer assim, para a vida toda, né? Algo que a pessoa, ela sonha e tudo mais. Quais são as questões que nós temos que observar, ver outros empreendimentos da mesma empresa? Como que funciona? Então, essa pergunta é bastante interessante. O que a gente tem observado na cidade de Itapetinga? Existem alguns empreendimentos que lançaram e estão aí como um elefante branco. Só para citar um ali do lado da Cambuí, tem uma da JNK, que vendeu-se tudo. A construtora acabou tendo problema, que é obra, inclusive, financiada pelo Banco do Brasil, e está lá, parado, um elefante branco, prejudicando várias pessoas. E, o cuidado que as pessoas precisam ter, evidentemente, antes de concluir qualquer negócio, saber quem é a empresa, tirar as certidões dessa empresa, saber se essa obra que está sendo executada, existe algum agente financeiro contratado com essa empresa, isso realmente dá uma segurança maior no sentido de por exemplo, essa obra é uma obra que vai ser financiada pela Caixa Econômica Federal, existe um contrato com a Caixa Federal. Então, isso dá uma segurança maior. Essa é uma no obra... caso de qualquer irregularidade, a Caixa também isso, entra, né, no jogo. Isso, né? Então, é importante que tenha um agente financeiro por trás dessa empresa, ou ao lado dessa empresa, melhor dizendo, que isso oferece segurança. Além dos cuidados normais, né? Certidões, o projeto que tem que ser um projeto, vamos dizer assim, fictício, um projeto que não seja fictício, porque a gente vê alguns projetos mega maníacos que a gente sabe que não vai dar certo, aquela coisa né? Fora dos padrões. Fora dos padrões da cidade. A cidade está em fase de crescimento, a população cresce de uma forma bastante interessante, então o momento é de Itapetininga, sim. Eu acho que é um momento para se investir em imóvel. Eu ainda acho que os imóveis em Itapetininga têm espaço para as coisas acontecerem aqui. Muito bem. E já perguntando agora para o senhor Péricles aqui, né? Você falou a respeito das ligações e tudo mais, a ligação de água. O que hoje um loteamento para ele ser aprovado, o que ele precisa oferecer para a população? Ele pode simplesmente vender um pedaço de terra lá? Ou ele precisa já ter a rua, já ter ligações e tudo mais? Um loteamento só pode ser vendido após todas as aprovações nos órgãos públicos, viu? Que compõem o Grapoab. O Grapoab tem a CETESB, tem a Secretaria do Meio Ambiente, tem a Secretaria da Habitação, até no caso de um loteamento nosso, a Secretaria de Habitação de São Paulo, não foi em Itapetininga, de São Paulo, questionou alguma coisa quando nós estávamos aprovando, uma IFAM. Divisa. Agora tem o IFAM, que é o Instituto do Patrimônio Histórico e Artista Nacional. Dependendo do tamanho da área, você tem ou não tem alguma incidência de quilombo ou qualquer coisa que houvesse nessa região, cavernas, qualquer coisa nesse sentido. Então, você tem que fazer um estudo preliminar. Nós temos agora, a prefeitura passou a exigir, faz sentido até, é um levantamento hidrográfico da região com um geólogo para ver questão de erosão, tudo. Então, a nascente já é CETESB daí. Né? A nascente já é um outro órgão, é a CETESB. No caso da prefeitura, ela está fazendo isso, que é começa a dar erosão no terreno, e o prejudicado, além da prefeitura, que depois vai ter que, depois de entrega o loteamento, ela vai ter que assumir as responsabilidades de iluminação pública, de limpeza pública, das ruas da cidade e tudo, e depois, se tiver erosão, ela vai ter que corrigir. Então, é melhor prevenir na inicial do que deixar a coisa correr a revelia para que isso não aconteça. Então, a prefeitura está se prevenindo, os órgãos estão se prevenindo, não estão deixando as coisas acontecerem a bel prazer, de qualquer forma. Então, a aprovação de um loteamento, ela tecnicamente é simples, mas você tem que cumprir todas as regras do jogo. Você não faz, que nem no caso da Sabesp. Tem que estar querendo fazer algo sério mesmo. Não, se não fizer, não aprova. A prefeitura não aprova, o cartório não registra. A coisa não dá mais, não existe mais um jeitinho. Ou você faz,
você não faz, mas o jeitinho brasileiro nesse setor desapareceu por causa de alguns órgãos, como o cartório de registro de imóveis, que é o último item, que nós estamos com um loteamento lá aprovando agora, está falando, ó, deu uma nota de evolução, tem uns negocinhos que nós precisamos corrigir lá. Então, alguém vê algum erro e você tem que corrigir esse erro. Então, aprovar um loteamento não é o fim do mundo, mas tem que trabalhar dentro das regras do jogo. Tem que ser algo muito difícil, né? Se me permite uma parte, né? Claro, por favor. A questão do que ele está falando do loteamento. E também fazer um pouco de propaganda aqui no seu programa. Nós vamos lançar, dentro dos próximos 60 dias, aí nós vamos lançar 300 lotes, que é um loteamento Joana França. A gente vai lançar isso, começar a vender. E nós estamos nessa fase final, que é aprovação e registro desse loteamento no cartório de imóvel. Está tudo certo. Então, a documentação exigida tem que se ater a isso, tem que observar todos os documentos necessários, evidentemente. Eu só acontece uma coisa nessa questão toda, o tempo. Porque o tempo é algo, é o que mais a gente tem de mais precioso. A burocracia na é um pouquinho difícil. E aí, você não tem ideia. Nossa, só para você ter ideia, nesse loteamento, nós estamos correndo atrás dessa documentação, 3 anos em torno disso aí. E isso, vocês jovens poderiam começar a mudar um pouco a roda disso aí e pensar numa coisa mais ágil, porque não deixa de ser burocracia. Nós não começamos com obra lá. É 3 anos, documenta, vai para lá, vem para cá. É sofrido. E, evidentemente, que tem que acompanhar toda essa não estou falando que tem que frouxar, não é isso. Estou falando que os órgãos poderiam ser um pouco mais ágeis nas notas de evoluções e nas respectivas exigências para que as coisas caminhassem mais rápido nesse sentido. Porque não é fácil você ficar 3 anos com... Você tem que querer muito fazer. Porque tem muita gente que acaba desistindo no meio do caminho, né, Pedro? Na realidade, é o seguinte. Alguns órgãos... Eu não vou citar órgãos aqui, senão queima o filme. Melhor deixar. Não, os que são, sabem que são eles. Eu peguei um documento. Todo documento. Li aquele documento inteirinho. Eu quero isso, quero isso, quero isso. Você põe isso aí. Aí ele vem com outra solicitação. Olha só. Em vez de ver. Aparece tudo, mais. Ver tudo numa única vez, falava, eu vou fazer uma aferição aqui dessa documentação. E confere toda ela de cabo a rabo. E aí o que acontece? Olha, eu preciso, quero isso aqui. Certo? E nós fazemos isso. Aí a gente vai lá e põe isso aí. Daí ele vai mais analisar novamente. Daí ele pede mais coisa. É isso que nós falamos da burocracia, que vai demorando. Por que não pede tudo de uma vez só, né? Às vezes você atende e está resolvido o problema. Essa demora que o Basílio está se referindo, em parte é isso, né, Basílio? Sim, sim. E tem também alguns aspectos que a gente precisaria colocar aqui para o seu público entender como é que funciona. Porque às vezes vê um lançamento, nossa, viu? Estão ficando rico com o lançamento. E não é bem assim a coisa, né? Não é bem assim. Porque as exigências são muitas. Por exemplo, só no que a gente vai lançar. As obras incidentais são enormes, é coisa grande. E os órgãos, por exemplo, Sabesp não ajuda absolutamente nada com relação às obras que a gente vai fazer. A gente apresenta o projeto para elas, ela faz as exigências das diretrizes. Ó, você tem que vir buscar água aqui. Ela não disponibiliza água na frente do seu empreendimento. Ela dá a diretriz onde ela tem capacidade de fornecer. O que... De certa forma, eu contesto um pouco isso, porque eu acho que a Sabesp ela tem estrutura, tem condições de disponibilizar água na frente do empreendimento. Mas hoje eles não fazem isso. Está ficando a cargo do empreendimento. Fica a cargo do empreendimento. Evidentemente que não existe nada de graça. Você vai calcular o custo dessa obra incidental e vai jogar no preço do seu, do seu lote. Do seu terreno depois. E quem acaba pagando a conta sempre é a pessoa que está comprando, porque você vai ter o custo do seu empreendimento. E esses custos poderiam ficar bem mais baratos, poderiam ficar bem mais em conta se houvesse um pouco mais de esforço desses órgãos e ajudassem, pelo menos, disponibilizando água na frente. Mas isso é uma discussão que vai longe, vai longe. A Sabesp tem as suas diretrizes, evidentemente. É uma empresa que a gente tem o maior respeito, profissionais da mais alta qualidade, sempre pensando no bem da coletividade, porque entrega um produto de boa qualidade.
Uhum. Não é nem um pouco fácil, né, entregar água para todo mundo da cidade, não, e esgoto. Não, de fato não. E a gente entra nesse como você vai fazer um empreendimento, você acaba se envolvendo. Eu tenho muito amigo na Sabesp, e eu falo para eles, então eu posso falar aqui também. Né? Uhum. Falta investimento. Uhum. Investimento real. Da Sabesp. Ela montar uma estrutura para daqui tantos anos. Levar uma rede de água com potência para uma determinada região para atender aquela localização. Uhum. O que o Basílio falou é o seguinte, que nós estamos fazendo agora, vamos atender 1.804 lotes em um condomínio, condomínio de loteamentos. Uhum. Tá o Capital, tá o Vila Leme, tem 10 empreendedores que estão com uma única rede para buscar água. Por quê? Porque quando o Di Fiore foi prefeito, ele não queria que abrisse valetas, muitas valetas na cidade. Então, onde existisse mais de um loteamento, naquela direção, ele gostaria que fosse feita uma parceria para puxar uma única rede de água para todos. Ao mesmo tempo. Isso lá atrás. Isso foi lá no atrás. No plano de retorno da cidade? Não, foi naquela época. Eu fiz uma para o loteamento Pinheiros, Goldenville e Lago dos Ipês. Porque ele não permitiu que eu entrasse na Venceslau Brás abrindo 3 valetas. Ele queria uma única valeta. A prefeitura manda. E você obedece. É mais ou menos isso. Então, criou como regra. Tem mais de um loteamento, tem 2, 3, 4 loteamentos naquela região. Puxa água todo mundo. Puxa água. Não vou dizer do Pacaembu que fez aquelas casas lá, porque lá era social. Social é diferente, é outro tratamento, é outra coisa que não é do investidor. É mais para atender mesmo a população de uma baixa renda, não baixa renda, mas que vai comprar uma casa até 110, 120, 130 mil reais, mais padrões. Assim. Né? Então lá era nessa forma. Agora os outros loteamentos, que são só para venda mesmo de lote ou então construção de casa, aí a exigência é essa. Então, e teve alguma mudança municipal nesse caso? Porque nós vemos assim muitos loteamentos acontecendo. Então, o senhor da capital aqui há muito tempo já começando, qual que é o interesse nessa hora? Foi uma mudança municipal, estadual, federal? Eu acredito que nós temos uma topografia favorável. Começa por aí. Se for Itapeva, é muito pendido. Itapeva, você vai em uma cidade, Tatuí também favorece muito. Então, nós somos uma cidade onde a topografia ajuda muito a fazer esse tipo de investimento, porque daí, quando não tem muita obra de infraestrutura no loteamento, ele também fica mais barato para ser feito. Né? Lógico que o pessoal vem procurar aqui, vem em Itapetininga, porque Itapetininga diz uma lei, não sei se é fato mesmo, mas uma cidade que depois que atinge 180 mil, 160 mil habitantes, ela tem um boom, tanto imobiliário como de todas as formas, não só imobiliário, mas também no crescimento de indústria, no crescimento do comércio, de tudo. Então ela tem um boom. Mas ela não sai é de certa forma de pequena para se tornar uma média. Para se tornar uma média, melhorar qualquer coisa, nesse sentido. Então, eu acho isso que deve estar acontecendo em Itapetininga também. Né? E nós estamos agora, com a duplicação da rodovia, aí nós estamos muito bem posicionados em relação a São Paulo. Está ficando mais fácil ir para São Paulo ou vir morar em Itapetininga. Né? Tem coisas que favorecem Itapetininga, para que as pessoas venham investir aqui. Isso que o Pércio acabou falando sobre crescimento da cidade, quando atinge uma certa população, se você vê a quantidade de casamento que existe, a quantidade de crianças que nascem, a cidade precisa crescer. E precisa crescer muito, precisa de muita casa, precisa de muito. E Itapetininga ficou muito tempo represado. Acontecia as construções, mas não em larga escala como está vindo as empresas aí. Construiu 800 casas, loteamento com 3 mil lotes, loteamento com 500 lotes. E eu vejo isso com bons olhos, desde que entregue, evidentemente. Desde que não seja enganação com a população. Eu vejo isso com muito bons olhos, porque oferta e procura, né? Então, se você está numa cidade onde tem muito pouca oferta, os preços vão lá na lua. E se você tem várias ofertas e várias modalidades de investimento para as pessoas, quer comprar lote, quer comprar apartamento, quer comprar casa, dependendo do perfil da pessoa, isso tudo, e com várias ofertas, isso tende o preço, pelo menos, se estabilizar. Que é o que eu acho que está acontecendo nesse momento em Itapetininga. Embora tem muita gente esperando ver o que vai acontecer em termos de Brasil para que isso comece a rodar com mais facilidade. No sentido de disponibilizar mais financiamento para as pessoas. Porque vende muito. As pessoas precisam de imóvel. Desde que tenha
financiamento disponível para essas pessoas comprar. Subsídios. Subsídios também é, é uma linha de financiamento onde o governo entra com a sua ajuda, que é importante ter tudo isso. Porque se não tiver nada nesse sentido, os bancos não estiverem facilitando o financiamento para as pessoas, fica meio enroscado o negócio. Então, a gente aposta que o governo, com essas reformas, aprove rapidamente e isso dá mais flexibilidade para os bancos poderem estar financiando para as pessoas. Hoje não está parado, mas a gente percebe que não é aquela explosão de negócios. Os negócios estão assim meio no conta-gota, nesse momento, né? E é isso. Muito bem. E aqui nós temos um recado para vocês agora da WFNet, uma empresa aqui de Tapetininga. WFNet, internet com velocidade e segurança para o seu negócio e residência. Planos de 15 mega por apenas R$69,90. E agora seu upload é o mesmo do download. E a promoção Wi-Fi grátis continua, mas é por tempo limitado. Aproveite. WFNet e Tapetininga. Muito bem, e você que quer participar aqui com a gente, pode mandar sua pergunta, seu comentário através do facebook.com/tvitapê. Também pelo Instagram, nós estamos transmitindo agora pelo Instagram através das lives, é só seguir aí, é @tvitapetininga. E também através do aplicativo, né? Baixe aí no seu celular, entra no seu buscador, escreve TV Itapê, que você vai ter acesso a toda a programação, aos vídeos antigos, ao vivo do lugar onde você estiver. E também você vai ter acesso aí a fazer a sua pergunta, mandar a sua mensagem aqui para o programa ao vivo. Hoje nós recebemos aqui o Péricles e o Basílio, eles estão falando a respeito do crescimento imobiliário aqui da nossa cidade de Tapetininga. E fazer uma pergunta aqui a respeito, até para entender, talvez na visão do Basílio seja muito bom, né? Mas para a população nós percebemos que nos últimos anos o preço, o valor dos imóveis, ele cresceu muito, né? De certa forma. Até você disse assim, talvez fosse a baixa possibilidade de pessoas que tinham aqui vários empreendimentos e tudo mais. Hoje, com mais empreendimentos, se tende a estabilizar. Mas eu lembro que antigamente, quando nós pegamos a Telecena, ela dava R$50 mil e era o valor de uma casa própria, vamos dizer assim, naquela época. Então, ela falava, a casa própria é um valor de R$50 mil. Hoje, com R$50 mil, um terreno já é um pouquinho mais difícil, né? E tudo mais. Então, como você vê esse crescimento? Fato. Isso é uma leitura bem realista sua. Houve essa expansão de preço exatamente em razão disso que eu falei. Tapetininga estava muito represada em termos de lançamento e empreendimento. E aí os preços estavam também parados. Começou a haver os investimentos, mais a cidade começou a crescer, isso vira um ciclo virtuoso, e aí evidentemente que os preços também sobem. Hoje, se você pensar em termos de uma casa popular... Tem inflação também, o dinheiro hoje... Também. R$50 mil naquela época era mais do que 100 mil hoje. Você está falando um espaço aí de... Você puxou pelo menos uns 10 anos para trás, isso, nessa referência sua aí. Hoje, uma casa dentro do programa Minha Casa Minha Vida está entre 150 a 180 mil, que é o valor máximo estabelecido pelo governo aí. Então, realmente, se você falar que comprava uma casa por 50 e hoje 150, nós estamos falando em 300%, né? É bastante, é bastante. E aí tem esse lado aí, né? Tem inflação, tem essas questões. Mas ainda, se você comparar preço metro quadrado construtivo com relação a Itapetininga e outra cidade, você vai ver que Itapetininga ainda está com preço bem razoável. Está bem dentro. E nós temos uma ligação aqui, alguém querendo participar através do telefone. Alô, com quem eu falo? Tudo bem, Maratona. Ô, boa tarde, seu Mauro, como está? Pode mandar sua pergunta aqui para o pessoal. Tudo bem. Então, veja bem, eles estão falando sobre loteamento. E pela experiência que eu tenho em imobiliário, já de 30 anos, eu acho que Tapetininga está com excesso de loteamento pelas condições da população. Em primeiro lugar, nós estamos com 58% de pessoas desempregadas, 25% em estado de pobreza e de miséria. Um monte de lojas fechando que o proprietário não consegue dar sequência e gerar emprego. Então, a situação da Tapetininga é uma situação bastante até grave, crítica, delicada.
eu acho que essa quantidade de loteamento aí, eu acredito que pelo menos 40%, 50% vai ficar estagnado aí por um bom tempo. Não se adianta você colocar um monte de loteamento, abrir um monte de loteamento numa cidade com uma renda per capita baixíssima, numa das mais baixas do interior paulista, entendeu? Com falta de emprego, falta de recurso, a renda per capita nossa aqui não chega a 600, 700 reais por habitante. Então, eu acho que no caso da construtora Pacaembu, ela foi feliz, porque ela fez um imóvel, está terminando o imóvel, entregando o imóvel pronto, barato, dentro das condições que muitos alugaram casas com custo mais alto, hoje estão indo para casa própria com um custo menor da prestação, até aí não acho aí válido. Mas fazer um loteamento, vender o loteamento, ter uma prestação de 400, 500 reais, e depois você gasta mais, hoje o poder aquisitivo de Itapetininga não é acessível para isso. Tá certo, muito obrigado, seu Mauro. E trazendo aqui então para vocês a respeito dessa visão também, né? Às vezes é como... Não está errado, não. Está correto no que ele falou. Só que eu fiz até agora, participei de o Pinheiros 1, Pinheiros 2, Pinheiros 3, 350, 700 lotes mais 350. Então 1.300 lotes, todos vendidos. Uhum. Tinha esse espaço, era uma demanda represada. Você pega o Lago dos Ipês, quase 100% vendido, que é colado ali na Venceslau Brás. Uhum. Certo? Então você pega os loteamentos, está sendo vendido na cidade. Talvez não seja essa pessoa que ele falou, que tem baixa renda, que está com... Uhum. Mas alguém está investindo. Uhum. Como saiu, e nós não comentamos esse aspecto, e eu vou aproveitar para comentar. Agora, tem uns prédios aqui que os apartamentos são... Preço de São Paulo. Uhum. E estão sendo vendidos. De alto nível já. Alto nível, altíssimo nível. Você pega o Catedral, nossa, um apartamento de 160 metros quadrados, ou 170, uhum. É um alto nível mesmo. E está vendendo. Uhum. Então alguém, não é todo mundo, mas alguém tem alguns recursos financeiros para aplicar. Que nem do nosso vizinho lá, né, Basílio? O portal da cidade, que é na entrada. Esse apartamento vendido. Como faz 2 anos que lançou e está vendido. Uhum. E também, eu concordo com o Mauro, muitas vezes a pessoa compra mais para investimento, porque você investir na poupança vai render 0,5% ao mês. Uhum. E num lote de terreno, a tendência dele é melhorar. Para você ter uma ideia, o Pinheiros, quando começou a vender os lotes dele, era 70 mil. Uhum. Se você for no portal do Pinheiros hoje, querer comprar um lote, você não acha por menos 150, uhum. 160. Então, quer dizer, 100% de valorização nesse terreno que você não vai achar em lugar nenhum, em investimento nenhum, esse tipo de coisa, em 1, 2, 3 ou 4 anos. Uhum. Né? Então, e isso que deu essa vontade, seu Eu sou seu mais Basílio. Otimista. Uhum. Eu sou mais otimista com relação às coisas. É evidentemente que Itapetininga tem muita dificuldade com relação ao emprego, com relação à empresa. A gente não nega isso, não. Mas eu tenho um espírito mais otimista. Dá para investir ainda, acreditar na nossa cidade. Eu acho que existe espaço, tem muita gente chegando, tem muito jovem querendo casar, tem muito jovem. Uhum. Então, existe espaço e você tem que estar com esses produtos prontos. Uhum. Porque se você não está com esses produtos prontos, até você ter toda essa demanda de tempo, que é em torno de 3 anos para você aprovar um projeto e entregar, começar a obra, é uma desses. Se você ficar esperando, não dá. A pessoa então, entra no aluguel, fica difícil dela ter mais um investimento então, e tudo eu mais. Eu sou otimista, nesse campo eu sou otimista. Vamos fazer, eu acho que tem que ter oferta e evidentemente que se as pessoas não tiverem capacidade de comprar, o empreendedor, ou empresário, ou proprietário, vai ter que, se ele está com um preço fora do mercado, ele vai ter que adequar o preço ao produto. Como foi citado mesmo a questão de Pacaembu, que foi em torno de 800 casas, praticamente vendido tudo. Uhum. Quer dizer, em menos de 6 meses, quando eles lançaram, venderam tudo. Isso é sucesso absoluto. Uhum. Né? Para um empreendimento... tem espaço para tudo isso, né? Para um empreendimento dessa envergadura de 800 casas com 6 meses de venda, aí não tem o que falar a respeito. Falar. Tem gente que fica com essa comunidade aí, 3 anos para vender. Mas eu quero dar a mão para a Matora, para o Mauro. Que ligou participando, ele tem razão. Uhum. Tem um outro segmento da cidade que precisa ser visto, é criar empregos. Uhum. Criar empregos, isso. Certo? Sim. E isso vem da prefeitura. A prefeitura que tem que ver as firmas atrás das empresas para vir, para que se instalem em Itapetininga.
para que haja uma geração de emprego e essa renda per capita, que ele falou que está muito baixa, possa subir. Uhum. Mas só sobe através de emprego. Uhum. Não sobe falando para você, você vai ganhar 600, tá bom, você, uhum, amanhã 700 e você melhorou qualquer coisa. Não existe isso. Uhum. Existe através do emprego. É muito bom, é um papo que dá para aprofundar muito ainda aqui. E nós temos aqui no nosso programa um oferecimento do Plano Familiar Camargo, que são as notas de falecimento aqui da nossa cidade. Então, informamos aqui o falecimento da senhora Maria de Lourdes Rodrigues, 64 anos, viúva, deixa a filha Luciane, velório no Camargo, Landete Central, sepultamento hoje às 4 da tarde no Jardim Colina da Paz. Também Júlia Cirilo, 71 anos, solteira, deixa os filhos Regiane, Luciana, Kate, Leandro e Gislaine, velório na Unidade Central. O sepultamento será amanhã, às 8 da manhã, no cemitério São João Batista. Também a Eulália Gomes Ricardo, 89 anos, viúva do senhor Diniz Ricardo. Deixa o filho Adjair, velório Camargo na Unidade Central. Sepultamento hoje, à 1 da tarde, no cemitério São João Batista. Maria do Carmo Domingues Bueno, 70 anos, viúva do senhor Vicente Joaquim Bueno. Deixa os filhos Maria Conceição, Isaac e André, velório na Camargo da Unidade Central, sepultamento hoje às 2 da tarde no Jardim Colina da Paz. Também o senhor José Miguel Rodrigues da Silva, 63 anos, casado com a senhora Marilene Messias da Silva. Deixa os filhos Andréia, Lucimara, Maria, Rodrigo, Fábio, Angélica, Caio e Gilson, velório na Unidade Central. O sepultamento foi hoje cedo às 9 da manhã no cemitério São João Batista. Eu agradeço muito, Péricles, agradeço muito, mas eu tenho certeza que daria para fazer um programa inteiro aqui, conversando a respeito dessa realidade aqui de Itapetininga. Então, muito obrigado mesmo pela disponibilidade de vocês. Eu que agradeço, realmente agradeço a oportunidade de poder esclarecer alguma coisa. E gostei muito da participação do Mauro, que ajudou bastante a gente também. Uhum. É, sinal que alguém, tem gente assistindo e gente interessada nas coisas da cidade. Eu que agradeço muito a oportunidade de ter vindo aqui. Eu agradeço a oportunidade e, mais uma vez, estamos abertos aí a qualquer convite, que será sempre um prazer a gente estar vindo aqui no seu programa para estar esclarecendo ainda aqui de forma muito breve, mas é importante tendo que sempre estar salientando a necessidade de se observar e tomar os cuidados que o mercado imobiliário exige, e é sempre um prazer aqui estar, de alguma forma, esclarecendo algumas dúvidas para todos os seus ouvintes aí. Muito bem, nós que agradecemos, acho que empresários com vontade de investir na cidade é algo sempre muito bom. Então, você que está em casa, se acompanhar certinho, ver, tomar todos os cuidados, aí você vai ter também aí grandes empreendimentos para você poder investir, poder ter uma casa aí com a sua família. E eu agradeço muito a sua presença, você que esteve aqui com a gente, assistindo hoje, acompanhando o telescópio. Você que mandou o seu recado, nós agradecemos muito. O telescópio volta amanhã ao meio-dia, ao vivo, aqui na TVI, através também do Facebook, através da NET, através de vários lugares, aí o Instagram agora também, segue a gente lá, que nós vamos estar ao vivo para você. Eu te espero amanhã, o telescópio fica por aqui, até lá! Telescópio. Apoio Cultural. Plano Familiar Camargo. Tradição, seriedade e respeito.